Eu, até por um dever de lealdade processual, senhor presidente, eu gostaria de informar que a defesa da senhora presidente da República, agora pela manhã, entrou com o recurso da decisão desta comissão no que diz respeito ao fato de negar a diligência para que nós pudéssemos obter o parecer de contas, que poderia, obviamente, demonstrar aspectos importantes da nossa defesa. Então, estamos recorrendo ao presidente da Casa, como também entraremos ao longo do dia de hoje com outro recurso, que diz respeito à questão dos documentos que instruem os autos desse processo. A defesa, ela não recebeu os documentos como aconteceu na Câmara. E, além disso, nós tivemos aqui parlamentares que arguíram a necessidade de juntar documentos que eu, na sessão em que estive anteriormente, disse que eram indispensáveis para o exercício de defesa. Isso foi negado pela comissão. Então, nós estamos também, no dia de hoje, recorrendo ao presidente da Casa, na forma em que entendemos que deva ser exercido o direito de defesa, para que essa decisão desta comissão seja revista. E, da mesma forma, eu gostaria agora, em caráter inovador, presidente, de levantar uma questão que diz o seguinte, que se coloca no seguinte sentido. Nós sustentamos na defesa, Sua Excelência o relator, como veremos, recusou, de que era indispensável uma resolução da Câmara dos Deputados para que fosse aperfeiçoado lá o processo de acordo com a própria norma regimental da Câmara. Nós dirigimos uma petição, já há alguns dias, ao presidente da Câmara, para indagar se seria expedida a resolução ou não. Inclusive, o Senado Federal expediu também um ofício ao presidente da Câmara para informar sobre a decisão que lá estaria sendo tomada sobre esta questão. E, ao que sei, a Câmara até agora não respondeu. Então, por esta razão, senhor presidente, eu levanto a questão de que esse processo, diante da ausência de resposta da Câmara ao ofício do Senado, sendo a resolução o que aperfeiçoa o processo da autorização na Câmara, teria que ser suspenso até que, efetivamente, a Câmara se posicionasse acerca desta questão. Então, requeiro a Vossa Excelência, a Comissão, a suspensão do processo, neste momento, para que, efetivamente, ou nesta etapa processual, até que a Câmara, efetivamente, responda o ofício que o Senado a ela encaminhou. É o requerimento que faço no exercício de defesa, senhor presidente. Passo, então, agora a fazer as considerações acerca do relatório que foi apresentado e será submetido à decisão desta douta comissão por Sua Excelência, o senador Antônio Anastasia. E, de início, eu quero, e com muita sinceridade, elogiar o trabalho feito por Sua Excelência, o senador Anastasia. O senador Anastasia, em que pesa nossa relação de amizade de tantos anos, é um jurista, um homem que dotado de luzes acadêmicas que, obviamente, enobrecem esta comissão. E, por esta razão, o relatório, ele expressa, em larga medida, estas luzes e não cai num equívoco que o da Câmara, lamentavelmente, caiu, que era tratar de fatos estranhos ao objeto do processo. Vossa Excelência se limitou, efetivamente, aos dois fatos, em que pese tenha feito considerações apenas de contextualização de outras circunstâncias. E, obviamente, isso se prende ao descortínio de Vossa Excelência, à compreensão que Vossa Excelência tem do mundo direito, porque realmente seria uma ofensa clamorosa ao direito de defesa se outros fatos estranhos àqueles que são pertinentes à denúncia fossem objeto de análise por Vossa Excelência. Então, vai aqui os meus cumprimentos. Mas, por óbvio, os meus cumprimentos, eles se prendem às luzes de Vossa Excelência, mas não efetivamente ao conteúdo do relatório. E digo por quê. Eu acredito que o relatório que apresenta Vossa Excelência, e todos nós somos humanos, eu sou humano, Vossa Excelência, todos nós somos muitas vezes alimentados pelas nossas paixões. Não raras vezes eu aqui na defesa me apaixono pela tese que eu acredito. E era por isso que nós levantamos o problema da suspeição de Vossa Excelência, não por questões subjetivas, como disse, mas objetivas. O subscritor da denúncia é filiado ao partido de Vossa Excelência. A advogada que subscreve declarou que foi contratada pelo partido de Vossa Excelência para fazer os estudos de impeachment. É natural que uma pessoa que tem paixão partidária muitas vezes turve a compreensão natural que os seres humanos têm sobre certas circunstâncias pelas quais devem apreciar com absoluta isenção. E eu diria que, neste caso, este relatório demonstra, do começo ao fim, um ânimos condenatório que suprime, muitas vezes, etapas, que não analisa fatos, que não considera, sequer para refutar, pontos que a própria defesa apresentou.
Então, é nesse sentido que vai a crítica ao relatório, que passo com a devida vênia a Vossa Excelência, com todo o respeito, carinho e amizade que tenho, a fazer a crítica. Inicialmente, o relatório de Vossa Excelência, ele tenta debater, e o faz com propriedade, a natureza jurídica do processo de impeachment. E, desde logo, percebi o incômodo do relatório com a afirmação que a defesa faz de que princípios relativos às garantias do processo penal seriam aplicáveis também ao processo de impeachment. Nós afirmamos à defesa, e amparado em pareceres que juntamos no processo e naquilo que entendo ser a melhor doutrina, que o processo de impeachment, de fato, ele é um processo jurídico-político. Ele tem uma dimensão política, inegavelmente. Mas, pela sua natureza, ele não pode afastar as garantias que o processo penal e o processo administrativo trazem a esse tipo de procedimento. Ou seja, são inafastáveis. O processo de impeachment não é, como já superado a meu ver na doutrina, um processo puramente político. Porque se fosse um processo puramente político, nós estaríamos nos aproximando sobremaneira do parlamentarismo, em que um processo político, guiado por inspirações puramente políticas, pode fazer com que um governo seja destituído. Aqui não. Aqui é um processo em que existe um crime de responsabilidade e a demonstração desse crime passa pela incidência de garantias do processo penal e do processo administrativo. Vossa Excelência critica a defesa nisso. Vossa Excelência chega, inclusive, a dizer que, contraditoriamente, a defesa pretende aplicar normas de regime penal no caso. É o que Vossa Excelência afirma às folhas 11. E, para minha surpresa, Vossa Excelência, inclusive, nas páginas 7 e 8, invoca a Constituição norte-americana para dizer que o processo de impeachment tem essa natureza puramente política e que essa incidência do processo penal teria que ser mitigada. E faz, inclusive, a menção a uma das pessoas que influenciou muito o processo da Constituição americana, que é Hamilton, Alexander Hamilton, né? Cita, com a cultura e o descortino que Vossa Excelência, obviamente, sempre tem, o federalista, né? E chega a dizer que Hamilton, Vossa Excelência grifa a palavra política, como dando a impressão que o processo de impeachment, ele realmente tem uma afirmação política que a suplantaria nos aspectos de imparcialidade, de características próprias do processo penal. E eu até me surpreendi, nobre senhor relator, porque na minha cabeça Hamilton falava exatamente o oposto. Então eu não pude ontem à noite, quando cheguei em casa, de olhar o federalista. E constatei que Vossa Excelência reproduziu, de fato, um trecho com fidelidade, mas não continuou o que Hamilton dizia logo após. Hamilton, no parágrafo seguinte, com a devida vênia, desmente a afirmação que lhe está imputada. Eu leio o que Hamilton diz logo após o parágrafo de Vossa Excelência. Ele diz: em muitos casos, ele, o processo de impeachment, se conectará a facções pré-existentes e irá afetar suas animosidades, parcialidade, influência e interesse de um lado e de outro. Em tais casos, há sempre o maior perigo que a decisão seja determinada mais pela força comparativa dos partidos que pela real demonstração de inocência ou culpa. E Hamilton, então, dizia que o ideal seria que fosse para o Senado, porque o Senado seria mais imparcial. A razão dele não é porque o processo é político, ao contrário, ele queria imparcialidade, porque o Senado seria mais imparcial, seria melhor juiz. Tanto que a tese de Hamilton, na origem, se não me falha a memória, era que juízes presidissem o processo de impeachment, mas, diante do contexto, que vá para o Senado, porque ele será mais imparcial, e conclui ele. Onde, se não no Senado, poderia ser encontrado um tribunal suficientemente dignificado ou suficientemente independente? Qual outro órgão seria mais capaz de sentir a confiança suficiente em sua própria situação para preservar, sem assombros e sem influência, a necessária imparcialidade entre o indivíduo acusado e os representantes do povo, seus acusadores? Ou seja, Hamilton propunha a imparcialidade. E, portanto, ele não afastava a dimensão dos preceitos do processo penal ou de outras características que garantisse ao Senado a condição de julgadores. Ou seja, para Hamilton, como também para os fundadores, como também para os juristas norte-americanos, o processo de impeachment não é meramente ou puramente político, como Vossa Excelência chega a defender. Aliás, se me permite, Vossa Excelência, Vossa Excelência, as folhas 15, chega a falar algo que, com a devida vênia, somente acredito eu que esta visão apaixonada, como eu também tenho, se me permite, que levaria a afirmar. Vossa Excelência diz o seguinte: reitere-se, o STF jamais reconheceu natureza de ilícito penal os crimes de responsabilidade. Jamais significa nunca, em tempo algum. E eu lhe trago aqui às mãos uma decisão da jurisprudência da Suprema Corte que fala exatamente o oposto. Que fala que o processo de impeachment nos crimes de responsabilidade é ação penal pública.
ou seja, está aqui. No agravo regimental da petição 1104, o STF assim decidiu, ementa. Direito constitucional, penal e processual, denúncia perante o STF apresentada por cidadãos contra ministro de Estado por crime de responsabilidade e legitimidade ativa em se tratando de ação penal pública. Está aqui. Ou seja, o Supremo reconheceu o caráter de que é uma ação penal pública. Então, portanto, quando Vossa Excelência diz que jamais reconheceu a natureza de ilícito penal com a devida vênia, não me parece correto e poderia induzir o plenário ao erro com esta afirmação, razão pela qual a defesa diz não. Há uma natureza penal e administrativa, sim, nesses processos, e não há erro da defesa ao dizer isso. Tanto isto é verdade, se me permite, Vossa Excelência, e Vossa Excelência chega a tocar isso no relatório, mas sem explicitar, a súmula vinculante 46 do STF diz que a competência para legislar sobre impeachment, ou sobre os crimes de responsabilidade, sobre o processo, é da lei federal. Por quê? Nós sabemos que o rol de competências da União, que está no artigo 21, ele é taxativo. Lá não está crime de responsabilidade nem processo. Por que que o Supremo entendeu que esse tipo de situação deve ser objeto de legislação federal? Porque cabe à União legislar sobre direito penal. Como há componentes penais no processo de impeachment, não puramente penais, mas há componentes penais, se deu à União o poder para legislar, se não pertenceria aos Estados. Porque não há taxatividade expressa para os Estados que absorveria subsidiariamente a competência. Ou seja, o Supremo entende os ingredientes penais. E quem entende não é só o Supremo, é a própria Lei 1079. A Lei 1079 foi expressa, absolutamente expressa, ao afirmar que se aplica subsidiariamente o Código de Processo Penal ao processo de impeachment. Por que manda aplicar o Código de Processo Penal se não haveria nada de penal? Qual é a lógica? Com a devida vênia, senhor relator, a premissa que parte Vossa Excelência não se afirma. Ou seja, incide as garantias do direito penal, sim, sobre o processo de impeachment. Não é puramente político. Os autores norte-americanos não dizem isso. Ele tem um componente político, mas isso não quer dizer que essas incidências não ocorram. E por que Vossa Excelência quer afastar o direito penal de um processo de impeachment? Porque Vossa Excelência quer aproximá-lo de uma decisão política. Porque Vossa Excelência quer aproximá-lo de algo que permita que a vontade política se extravase sem a configuração exata do crime de responsabilidade. É o desejo político, turvando a realidade constitucional. É o desejo político, fazendo com que a Constituição não prevaleça. Estivéssemos nós no parlamento ali, o senador Anastasia, isso Vossa Excelência teria indiscutivelmente acerto, mas no presidencialismo não. O direito penal se aplica sim ao processo de impeachment. As garantias se aplicam sim, e tanto que Vossa Excelência, por repetidas vezes, utiliza categorias do direito penal para análise. Agora, eu não posso utilizar o direito penal quando me interessa e afastá-lo quando não me interessa. Quando eu quero dar vazão à política, eu não uso o direito penal, mas quando eu quero... Não. Ou se aplica ou não se aplica. E é claro, o processo de impeachment tem um componente político. Ele é jurídico-político. A defesa afirmou isto. Mas, ao afirmar, nós não podemos afastar nenhum presidente da República, nem a atual, nem a futura, nem a ninguém. Absolutamente ninguém. A necessidade de ser processado com as garantias todas do direito penal, do princípio da legalidade, não da uma aplicação retroativa da lei, tudo que diz respeito ao direito penal, porque senão nós estaríamos submetendo um senhor presidente da República ou uma senhora presidente da República a um afastamento indevido no presidencialismo. Portanto, a minha discordância fraterna com a premissa de que parte Vossa Excelência pelas razões que expõe. O segundo ponto que quero enfocar diz respeito a que Vossa Excelência diz que a denúncia não é inepta. Nós invocamos a inépcia da denúncia no que diz respeito aos delitos ou ao delito do atraso de pagamentos relativamente ao Plano Safra. Nós dissemos que os autores não diziam qual era o ato que o presidente da República tinha praticado. Não disseram. Eles chegam, inclusive, a fazer uma situação que me reputo curiosa. Eles jogaram duplo. Eu me lembro na loteria esportiva que jogava-se triplo. Eles jogaram duplo. Eles diziam assim, olha, é um ato comissivo. Quer dizer, um ato. Qual é o ato que a Penta praticou no caso das chamadas pedaladas fiscais? Ela conversava com o secretário do Tesouro, né? E junto a uma matéria de jornal que conversava com o secretário do Tesouro. Então, aí, ó, esse é o ato dela, conversar com o secretário do Tesouro, e o secretário do Tesouro, então, fazia as pedaladas. Mas, dizem os autores, se não fizessem isso,
Então, seria um ato omissivo, porque como ela tem, pelo artigo 81, a responsabilidade de gestão sobre a administração, então ela se omitiu. Jogou duplo, porque não existe no direito penal com a devida vênia. Ninguém joga duplo. Ou é ou não é. Ou é aquilo ou é aquilo. Eu não posso dizer, olha, condena por isso, mas se não condenar por isso, pega aquilo. Não existe isso. Com a devida vênia não existe. Muito bem. O que causou surpresa para nós é que, no ato comissivo, não se diz qual é o ato. O ato era conversar, dialogar com o secretário de Tesouro. E o que mais nos espanta? A advogada professora Janaína Pascoal aqui disse que esse diálogo, como diz na denúncia, era com o então secretário de Tesouro, Arno Agustin. Sim. Como a presidente conversava muito com Arno Agustin, estaria o ato. Só que Arno Agustin foi exonerado no dia 7 de janeiro de 2015. Ou seja, o ato de 2015 que atribui à presidente é um diálogo que ela mantinha com alguém em 2014 e que não era mais secretário de Tesouro em 2015. Tenho aqui o diário oficial que comprova o senhor Arno Agustin não sendo efetivamente mais secretário de Tesouro. Que ato é esse? Eu já ouvi falar de funcionários fantasmas, mas ato fantasma de alguém que não estava mais presente eu não conheço. Se vale de uma conversa com alguém que não era mais funcionário em 2015 para dizer que efetivamente esse é o ato da presidenta. Como se... Senhores, qual é o ato da presidenta da República? Qual é o ato? Não é? E o que me chama também ainda a atenção, nobre senhor relator, é que Vossa Excelência ainda... Vejam o que diz aqui. Na página 120, quando indagado sobre este ato, a conclusão segura sobre a existência ou não de omissão ou comissão dolosa por parte da denunciada deverá ser objeto de exame a partir da fase de instrução probatória. Ou seja, eu não sei qual é o ato da presidenta. Eu a afasto, porque o resultado é o afastamento, aprovo, afasto, depois eu discuto qual é o ato dela, é isso. É correto. É correto não se indicar o ato que uma pessoa praticou para condená-la, para depois que ela for afastada, nós vamos descobrir qual é esse ato? É o que está dito. Ou seja, com a devida vênia, é óbvio que a denúncia é inepta e óbvio que nós não sabemos até agora qual é o ato. Me lembra aquele joguinho de criança do Wally, né? Onde está o Wally? Onde está o ato? Não existe. Ninguém sabe dizer. Passamos pela Câmara e ninguém disse. Passamos agora pelo relatório do Senado e ninguém aponta qual é o ato. E vamos apurar depois que ela for afastada qual é o ato. Perdão. Não há ato nenhum da senhora Presidente da República em relação às chamadas pedaladas fiscais de 2015. Por quê? Porque quem gerenciava isso era o ministro da Fazenda. Não adianta quer dizer que ela conversava em 2014 com o secretário. Quem gerenciava era o ministro da Fazenda. Tanto isto é verdade que o próprio Tribunal de Contas, em 2014, condenou várias, ou propôs a condenação de várias autoridades, órgãos técnicos, não da senhora Presidente da República. Por que o Tribunal de Contas não condenou a senhora Presidente da República? Porque ela não tinha nada a ver com aquela situação juridicamente posta. E agora vai se afastar a Presidente da República sem que sequer o Tribunal de Contas, em 2014, tivesse reconhecido a responsabilidade da senhora Presidente? Senhores, é por isso que nós afirmamos que a inicial é inepta. E que não existe ato para a configuração do crime de responsabilidade. Com perdão da veemência, mas é o entusiasmo da paixão. Também quero observar que na questão da omissão da Presidente da República, Vossa Excelência também adentra esta questão nas páginas 117. E veja o que diz Vossa Excelência. A partir do exame dessas operações, e considerando que o Presidente da República, nos termos do artigo 84.2 da Constituição Federal, deve exercer a direção superior da Administração Federal, não é razoável supor que a Presidente da República não soubesse de uma dívida da ordem de 50 bilhões. Senhor relator, a dívida de 50 bilhões não tem nada a ver com o plano Safra 2015. Ela é a somatória de situações geradas em 2014. E, de fato, a Presidente da República talvez não pudesse ignorar a dívida. Mas ela não praticou os atos que geraram a dívida. É disso que estamos falando, não do montante. Do montante todos nós sabíamos, eu sabia, todos nós sabíamos. Mas a decisão de, no plano Safra, retardar pagamentos, não foi da senhora Presidente da República. Não há nenhuma prova, nenhuma evidência disso. E não houve ilegalidade nisso. Eu estou dizendo que não há ato. Então, portanto, com a devida vênia, querer se condenar alguém sem dizer qual é o ato a ela imputável, é algo que viola princípios básicos
do direito administrativo, do direito penal, do direito. Na Idade Média se condenavam pessoas pela aparência, porque conversavam com outras acusadas de bruxaria. Estamos voltando a esses tempos? Prossigo. Nós arguímos a defesa o desvio de poder. Alegamos que Sua Excelência, o presidente Eduardo Cunha, havia iniciado o processo com desvio de poder. E alegamos o desvio de poder não só na denúncia, mas durante todo o processo. Vossa Excelência só analisou o desvio de poder denúncia. Não se referiu ao tópico até alongado em que falamos do desvio de poder no processo. Alguma razão teve. Mas o que eu quero observar, senhor relator, senhor presidente, é que se alguém tinha alguma dúvida sobre o desvio de poder do presidente Eduardo Cunha, e já vou analisar os argumentos de Vossa Excelência, hoje perdeu a dúvida. Com a decisão do Supremo Tribunal Federal de hoje de afastar o presidente Eduardo Cunha, aquilo que nós afirmamos fica demonstrado agora judicialmente. Por que foi afastado o presidente Eduardo Cunha hoje por decisão de Sua Excelência, o ministro Eurico Zavascki? Porque usava seu cargo para impedir e obstaculizar investigações. Porque usava o seu cargo com um desvio de poder. Usava o seu cargo para não permitir que aquelas situações que lhe são dirigidas de desvio de dinheiro público não avançassem. E esse desvio de poder iniciou exatamente assim, no caso do impeachment. Foi ameaçando a presidência da República para que obtivesse os votos no Conselho de Ética e, ao não obtê-los, que o presidente Eduardo Cunha desencadeou esse processo. É a mesma razão, o mesmo modus operandi que levou ao seu afastamento hoje. Ou seja, no thriller de desvio de poder do presidente Eduardo Cunha, o desvio de poder deste processo está colocado. Não fosse o presidente Eduardo Cunha agir desta forma que o levou ao seu afastamento hoje, esse processo não teria sido instaurado. Foi uma vingança. Isto qualifica o desvio de poder do presidente Eduardo Cunha, hoje atestado por uma decisão judicial. Não neste caso, mas no seu modus operandi, na sua atuação geral, como gosta de se dizer nesta comissão, no conjunto da obra. O conjunto da obra do presidente Eduardo Cunha, desvio de poder, por isso foi afastado. E este impeachment faz parte desse conjunto da obra. Quero também observar, senhor relator, que em nenhum momento Vossa Excelência desdiz a afirmação de que esse processo começou com uma ameaça. Vossa Excelência não refuta isso. Aliás, foi a palavra do próprio jurista Miguel Reale dizendo que aquilo foi chantagem explícita e por isso iniciou o processo. Vossa Excelência não diz que não houve desvio de poder porque não houve ameaça. Ou seja, vocês não dizem não houve ameaça, nem disse que houve ameaça, mas isso não qualifica desvio de poder. Habilmente, Vossa Excelência, brilhantemente, pretendendo construir a sua lógica condenatória, omitiu esse aspecto. E como Vossa Excelência, então, diz... Por que Vossa Excelência diz que não há o desvio de poder? Primeiro, Vossa Excelência diz, às folhas 30, que o ato foi motivado, com destaque para critérios técnicos. Pergunto a Vossa Excelência, qual ato por desvio de poder na história da humanidade não foi motivado? Foram pouquíssimos. O ato com desvio de poder, ele é sempre motivado. Ele tem sempre explicitação técnica. É isto que a doutrina inteira diz, e Vossa Excelência bem o sabe. Aliás, os atos que levaram ao presidente Eduardo Cunha ao afastamento hoje foram todos motivados. Todos. Todos. Ele justificava, ele retardava, ele fazia com mão de terceiros para que o processo dele não andasse. Vossa Excelência diz, então, que um ato motivado não merece desvio de poder? A doutrina inteira diz que isto é factível. Aliás, não confundamos com a devida vênia os elementos do ato administrativo. O motivo é o que propulsiona o ato. A motivação é a explicação escrita. E a finalidade é a razão pela qual o ato é praticado. O desvio de poder não atinge o motivo nem a motivação, atinge a finalidade. E Vossa Excelência aqui contornou a afirmação que a defesa fez, que o processo havia sido iniciado com desvio de poder, com desvio de finalidade por vingança. Vossa Excelência não nem tocou neste assunto. Mas... Vossa Excelência chega a sugerir algo que julguei pitoresco, aliás, já havia sido sugerido nesta comissão, que o impeachment agradou a Sua Excelência Presidenta, porque como ele circunscreveu o objeto do impeachment, ele abriu de acordo, agradando a Presidenta. É a primeira vez que eu vejo um processo de impeachment ser aberto contra o Presidente, que fica feliz da vida por isso. Houve um acordo, olha, abre para mim o processo de impeachment e circunscreve. Olha, então, aí ela aplaudiu esse processo. Senhores, por que o presidente Eduardo Cunha circunscreveu o objeto?
porque ele já tinha tomado decisões anteriores de arquivamento expressando uma posição do Supremo Tribunal Federal, baseada no artigo 86, parágrafo 4º da Constituição, e onde fixou-se o entendimento que os atos denunciados contra o presidente da República para fins de responsabilização só podem dizer respeito ao atual mandato. Já é a posição do Supremo. Alguém duvidou que fosse posição do Supremo aqui, e agora eu tenho uma prova fatal, a decisão de ontem do Supremo Tribunal Federal. Ontem, o Supremo Tribunal Federal, por orientação e pedido do Ministério Público Federal, determinou o arquivamento de qualquer denúncia do caso de Pasadena contra a senhora presidente da República, porque foram praticados no período que ela não era presidente da República. Entendemos que tem que ser no atual mandato, inclusive. Ou seja, o que o presidente Eduardo Cunha fez foi efetivamente circunscrever o objeto àquilo que já tinha sido decisão do próprio ministro Eurico Zavascki e do próprio Supremo Tribunal Federal. Mas depois, com seu desvio de poder, ele juntou delação do Deucídio, ele fez N situações. Por quê? Porque na abertura, como poderia ter um mandado de segurança, ele efetivamente driblou isso. Não foi um acordo com a presidenta, ele seguiu a jurisprudência no ato decisório e depois começou a influenciar para tumultuar o processo, como ele age costumeiramente, e foi hoje afastado por causa disso. Mas Vossa Excelência chega a dizer, inclusive, e aí eu me espantei, senadora Anastasia, que o presidente Eduardo Cunha acatou a denúncia, e olha, não houve recurso, hein? Sim, não houve recurso. Agora, vamos ler o regimento da Câmara? Vamos. É o artigo 218, parágrafo 3º. O único recurso que cabe, de acordo com o artigo 218, parágrafo 3º, é o da rejeição da denúncia. Então, se alguém da oposição achasse que tinha que pegar os outros elementos, tinha que ter recorrido. Mas favorável ao recurso, um recurso da decisão que abre impeachment, nossa, você não pode entrar, é só com a rejeição. É o artigo 218, parágrafo 3º, basta lê-lo. Por que que nenhum parlamentar recorreu à decisão do Eduardo Cunha? Porque não podia. Inclusive, na DPF do PCdoB, foi levantado isso, se pudesse recorrer, isso não foi reconhecido, porque se deu poder ao regimento de poder definir, e o regimento não prevê recurso da admissibilidade do processo, só da rejeição. Então, se poderia haver algum recurso, é das denúncias rejeitadas, não da denúncia aceita. Por isso que ninguém recorreu, que não podia. E Vossa Excelência cita esse dispositivo para provar, olha, não houve desvio de poder, porque ninguém recorreu. Não podia, era da rejeição. Como é que poderia alguém ter recorrido se o regimento dizia exatamente o contrário, nobre senador Anastasia? E aí Vossa Excelência invoca uma tese de que o plenário da Câmara, ao dar com 2/3, teria referendado o ato. Com a devida vênia, senador Anastasia, não se existe hipótese de convalidação de ato nulo. Se o ato é nulo, não se convalida. Aliás, a doutrina nacional, estrangeira, diferencia o ato nulo do anulável, porque o nulo não pode ser convalidado e o anulável pode. Se houve o vício da denúncia, não podia ter chegado até o plenário. O plenário não poderia convalidar, porque o próprio início daquele processo foi nulo. Como é que o plenário convalida o desvio de poder? Se há um vício que não se convalida, segundo toda a doutrina, na defesa eu citei vários autores, não citei mais porque já tinha 370 páginas. Não se convalida o desvio de poder. Então, Vossa Excelência, por alguma razão, não falou da vingança de Eduardo Cunha. Se existiu ou não existiu. Não desqualificou o desvio de poder, se limitou a dizer que ninguém recorreu, e não podia, estamos provando que não podia. Se limitou a dizer que estava motivado, todos os atos de Eduardo Cunha, como todo desvio do poder, o são. E se limitou a dizer que houve uma convalidação do plenário, que com a devida vênia é sustentável, porque não se convalida o ato nulo. Só o anulável. Então, portanto, por alguma razão, Vossa Excelência não quis enfrentar o Eduardo Cunha, ou, perdão, a questão do Eduardo Cunha neste caso. E acho que agora, até pela decisão do Supremo Tribunal Federal hoje, há que se pensar. Quer dizer, vai se passar batido novamente nos atos do senhor Eduardo Cunha? Apesar de afastado, apesar de comprovado seu desvio de poder por decisão hoje do Supremo Tribunal Federal, que o afastou da presidência do mandato, não vai se enfrentar esta questão? Vai se fazer vistas grossas de novo às condutas do senhor Eduardo Cunha? Com a devida vênia, senhor relator, eu acho que isso mereceria um exame mais acurado. Com a devida vênia. Outro aspecto. Nós falamos, e eu me lembro que a senadora Vanessa Graziottin leu uma questão de ordem sobre essa questão, sobre a necessidade de, antes de se processar
esse pedido de impeachment e que se tivesse julgado as contas previamente, porque isso seria uma usurpação das competências constitucionais. E eu me recordo até que o senador, o nobre senador Aloysio Nunes disse: isto é um rematado absurdo. Bem, todos nós temos o direito de achar que são absurdas as coisas, mas eu quero citar um precedente no Brasil disso. Processo de impeachment de Getúlio Vargas. Eu concordo que eu não era nascido à época, nem Vossa Excelência, mas o senador Aloysio era. O senador Aloysio era. Bem. Senhor presidente, aproveito rapidamente só para que o senhor possa verificar o som, porque está chegando uma informação aqui que está, enfim, o som está falhando da TV Senado. Muito bem. Agradeço, nobre senadora. Mas houve um processo de impeachment contra Getúlio Vargas. E sabe por que não prosperou? Porque não foram julgadas as contas e as questões diziam respeito às contas. Vou ler aqui a decisão da Câmara dos Deputados à época de Getúlio Vargas. Antes da deliberação do Congresso Nacional no exercício de uma competência que lhe é exclusiva, segundo o texto constitucional sobre as contas do exercício financeiro, não é lícito a quem quer que seja pretender que sobre ela se emita parecer, juízo ou sentença. Há uma instância constitucional, privativa e de natureza política para apreciação das contas do exercício financeiro. A reveria dela, ou antes de seu pronunciamento definitivo, não é juridicamente possível abrir-se, mediante outro rito ou processo, debate sobre a legalidade de tais contas. Somente depois do veredito final do Congresso, que concluiu pela rejeição total ou parcial das contas, é que se apresenta para o cidadão, como denunciante, a faculdade de provocar nova deliberação da Câmara dos Deputados, com o objetivo específico de apurar a responsabilidade do presidente da República. Ou seja, a tese que era um absurdo está posta na história. Houve já a rejeição de um processo de impeachment, senador Caiado, porque é necessário julgar previamente as contas. E fundamento a razão de ser disto, tentando refutar Sua Excelência o relator. Sua Excelência o relator diz, funda o seu raciocínio de que não seria necessário o julgamento das contas, alegando a independência das instâncias. Ou seja, não se pode confundir o julgamento administrativo com o julgamento judicial. Tem toda a razão, senhor relator. Toda a razão. Não se pode. Agora, julgamento de contas e crime de responsabilidade no seu julgamento é da mesma instância jurídico-política. É claro que uma questão que é tratada nas contas pode ser tratada pelo judiciário num processo criminal, numa ação popular, claro. Um funcionário pode ser responsável administrativamente? Pode. Mas contas e impeachment estão no plano jurídico-político, julgados pelo legislativo. E quando se fala de questões relativas às contas, há uma determinação constitucional que tem que ser seguida. Primeiro tem o parecer do Tribunal de Contas, que não vincula, como eu disse e reafirmo, o Congresso Nacional. Mas, vindo o parecer, vai para a Comissão Permanente, depois da Comissão Permanente, vai para o Congresso Nacional. Inclusive, recentemente, houve uma discussão se poderiam julgar separadamente. E o Supremo disse, não, tem que ser o Congresso Nacional em conjunto. Ora, o processo de impeachment está, portanto, subtraindo aquilo que efetivamente a Constituição disse para a apreciação desta matéria e foi aceito no caso de Getúlio. Tem que, antes, essas questões relativas às contas passarem por esse íter constitucional. E isto não é absurdo, ou pelo menos de forma absurda, arquivou-se um impeachment de Getúlio Vargas. Esta tese me parece rigorosamente correta, porque é evidente que envolve tantos aspectos técnicos, minuciosos, que tem que haver um parecer prévio no Tribunal de Contas. Ou seja, ele tem que examinar. Eu não sei nem qual será o parecer de 2015. Não sei. Mas tem que ter. Porque depois disso, como disse o processo de impeachment de Getúlio, depois disso é que nós vamos discutir o crime de responsabilidade. Ora, me parece claríssimo que isso se coloque desta forma. E aí não está havendo confusão de instâncias. A instância é a mesma. Quem tem competência para apreciar essas questões é o Congresso Nacional, antes a Comissão Permanente, e não comissões separadas eleitas para o impeachment. Isso vem depois. Por que o assodamento? Por que Vossas Excelências querem o assodamento? Quando, na verdade, a Constituição prevê um rito para que isto ocorra. E as contas estão para ser julgadas, vai daqui a um mês. Por que não espera-se? Por que tem esse desejo? É o desejo político que não leva a garantias do processo penal, que não leva as garantias do processo administrativo, com Vossa Excelência parte da premissa. E impeachment tem que ter garantia, sim. Como dizia Hamilton. Ora, esta questão, portanto, que me permite colocar, Vossa Excelência, inclusive, faz
com a habilidade de Vossa Excelência, tentando conduzir a comissão a perceber a diferença de instância, chega a mencionar, olha, tanto isso é verdade que a extensão constitucional, no caso de crime de responsabilidade de presidente em âmbito federal, diferente daquilo que acontece nos municípios, no município o crime de responsabilidade não é julgado pelo legislativo, etc., e cita o decreto-lei 201. Data máxima vênia. De fato, o crime de responsabilidade de prefeito é julgado pelo judiciário. Por quê? Porque o decreto-lei 201 de 67, 17 anos depois, 27 anos, 67, 17 anos depois da lei de 1950, 1079, ele separa crime de responsabilidade de infrações político-administrativas. O julgamento pela Câmara se dá com base no artigo 4º, não com base no artigo 1º que Vossa Excelência cita. Vossa Excelência esqueceu isso. O legislador, para o municipal, ele separou o que é julgado pelo judiciário do que é julgado pela Câmara. Só isto. Não é que todas as situações são julgadas pelo judiciário, não. O artigo 4º do decreto-lei 201 é claro, estabelecendo as chamadas infrações político-administrativas que são julgadas pela Câmara, que equivalem aos crimes de responsabilidade na sua totalidade da 1079. Então, Vossa Excelência, com todo o conhecimento, mas pela paixão, pelo ânimo condenatório, tenta construir situações para justificar o que com a devida vênia não se justifica. E aí que volto à tese, ou seja, não há base para isto, nem para que as afirmações que aqui foram feitas sejam colocadas. Então, se querem, Vossas Excelências, entender que não se deve esperar as contas, muito bem, há precedente. E vamos lembrar que se o Supremo Tribunal Federal adotou como razão de ser da decisão do procedimento, o procedimento do Collor, eu invoco agora o procedimento de Getúlio. Nós vamos ter que levar uma judicialização isto? Será que o país merece isso? Não creio que se siga o precedente do próprio legislativo. Um outro argumento que quero ponderar a Vossa Excelência diz respeito à nulidade da sessão de julgamento. Nós invocamos que a sessão de julgamento da Câmara era nula. E nós dissemos, olha, não poderia ter sido feita orientação partidária, não podia fechar a questão. Você disse, não, é um processo político. Outra vez voltando à tese do processo político, como se não fossem juízes que estavam aqui. Não, não pode, não tem problema. Inclusive, eu citei jurisprudência da Comissão Interamericana e Vossa Excelência não se aplica. Vossa Excelência não se aplica. E me disse, sabe por que não se aplica? Vossa Excelência diz no relatório. Porque lá são juízes, funcionários técnicos que têm garantias de inamovibilidade, que têm as garantias, não se aplica. É o que Vossa Excelência diz no relatório. Tá máxima vênia, senhor relator. Vamos à Constituição do Peru. Lá os juízes não são funcionários técnicos, têm mandato. Cito a Vossa Excelência o artigo 201 da Constituição do Peru. Tem mandato. Não são funcionários técnicos. Não têm as garantias de vitaliciedade próprias do Judiciário Nacional. E por isso que lá, quando a Corte Interamericana de Direitos Humanos diz que o processo de juízo político não poderia ter orientação de votos, não poderia ter fechamento de questão, nem os parlamentares declarar previamente os votos, ele se aplica a uma realidade idêntica à nossa. E mais, basta ler o julgado, eu tenho aqui, posso passar a mão de Vossa Excelência, ele não fala que é por causa de juízo, ele fala todo juízo político feito pelo Legislativo, todo, são imparciais, como dizia Hamilton, tem que ser imparciais, não pode ter orientação de voto. Não sou eu quem diz que não pode ter orientação de voto, nem a Corte Interamericana, é a própria Lei 1079. A própria Lei 1079, expressamente no artigo 23, diz, não cabe orientação de votação. O presidente Eduardo Cunha começa a votação na Câmara dizendo, olha, não pode ter orientação. E aí fecha os olhos e todo mundo orienta. Todos os líderes orientam. Tal partido vota assim, tal partido vota assado, tem que fechar a questão. Viriu-se a lei, o artigo 23 da Lei 1079. Vossa Excelência simplesmente não viu isso. Ele disse que é um processo político. Então, processo político, nem a lei que rege o processo político tem que ser levada em conta. Não se aplica à Corte Interamericana de Direitos. Ah, porque são juízes técnicos. Não são, só têm mandato. Ou seja, Vossa Excelência não quis considerar isto. Não quis. E a evidência. Será que o Brasil não consegue perceber que as suas próprias leis têm que ser cumpridas? Terá que vir à Corte Interamericana de Direitos para dizer que houve uma violação à situação da senhora presidente da República? E a Corte Interamericana de Direitos, senador Caiado, nós vamos desrespeitar o Pacto de San José da Costa Rica? É isso? É isso que se propõe?
Da mesma forma, Vossa Excelência diz, ah, não se aplica aquilo que os deputados fizeram na hora da votação, voto por isto, voto por aquilo outro, que escandalizou o mundo. Vossa Excelência diz, ah, isso é irrelevante. Isso é irrelevante, porque são atos políticos. E sendo atos políticos, isso não diz nada. Ou seja, aquilo que escandalizou o mundo naquela votação, vamos deixar barato. Data vênia, senadora Anastasia, data vênia. É, já está superado na doutrina há muito tempo. Eu me lembro quem dizia isso, é Otto Mayer, um ilustre ativista alemão na década de 30, 40, não lembro quando que era, que os atos políticos não são sindicáveis, que não se submetem a controle, são de discricionalidade amplíssima. Ora, no Brasil, inclusive a discussão entre que ato político e que ato administrativo é muito, muito confusa. Mas mesmo os que entendem que existem atos políticos, que a maior parte entende, jamais afastam a aplicação aos atos políticos dos limites que o Estado de Direito lhes impõe. Uma pessoa não está obrigada em certos atos a dizer o porquê vota, o porquê decide, mas quando diz, vinculou-se. Quando diz, vinculou-se. A teoria dos motivos determinantes, que se aplica aos atos administrativos, que se aplica aos atos políticos, que se aplica a todos que nós vivemos no Estado de Direito. E nenhuma lesão de direito pode ficar afastada do Poder Judiciário e, portanto, esses controles incidem sobre os atos políticos. Essa ideia de que os atos políticos são amplíssimamente discricionários, que vale tudo, então a pessoa pode chegar, dizer a razão que quer. Meu Deus! O mundo não teria ficado escandalizado com aquela votação da Câmara dos Deputados se isso fosse normal, se isso fosse razoável. Não foi. Não foi porque disseram as razões de voto que não tinham nada a ver com o processo. Não foi porque os parlamentares na Câmara anunciaram previamente seus votos. E é por isso que a Corte Interamericana disse, voltem os juízes, e deu uma decisão para que os juízes voltassem. E o Peru teve que cumprir essa decisão. Será que teremos que chegar à Corte Interamericana de Direitos para que eles digam, volte a presidenta Dilma Rousseff, quando nós não consideramos os pressupostos básicos de um Estado de Direito? Será que teremos que chegar a fóruns internacionais e não aos nossos próprios fóruns para discutir aquilo que é nosso direito e aquilo que é devido à nossa democracia e à nossa Constituição? Prossigo. Nós alegamos a falta de resolução da Câmara. Vossa Excelência disse que não trazia prejuízo. Mas como não trazia? A resolução é que define o objeto do processo. Um simples ofício, vago, inclusive, como fez o presidente Eduardo Cunha, especialmente na questão das pedaladas, não define o objeto. E aquilo que ele expressou é o que o plenário votou? Mormente, quando o relatório que foi votado falava de vários fatos? Tanto foi impreciso o que a Câmara fez que Vossa Excelência passaram um grande parte do tempo discutindo qual era o objeto. Me lembro do senador Carlos Cunha Lima. Vamos colocar o Lava Jato. Talvez percebendo que estava fraca a acusação dos dois pontos. Vamos colocar o Lava Jato. Mas Vossa Excelência, com acuidade, não colocou. Mas e a defesa? E a resolução? Claro que trouxe prejuízo, trouxe prejuízo à defesa, trouxe prejuízo ao trabalho de Vossa Excelência, porque se tivesse a resolução, teria ficado clara qual era o objeto e os senhores não teriam perdido tempo de discussão. Mais profundando, talvez pudesse até ter encontrado o ato da Presidenta da República no caso das pedaladas, se a discussão fosse voltada a isso, né? Mas se fosse discutindo o objeto, estamos batidos agora. Ou seja, não há ato da Presidenta da República que se prove depois, que se afaste primeiro. Ou seja, trouxe prejuízo sim à defesa, trouxe prejuízo aos trabalhos, e por isso que pedi no começo a suspensão dos trabalhos no processo de impeachment, até que a Câmara decida se vai fazer resolução ou não. Porque, inclusive, não nos permitiram até a judicialização sobre essa questão, porque eu não sei se vai ter resolução, se não vai. Prossigo, senhor presidente e senhor relator. Vossa Excelência disse que não tem problema nenhum a tese que nós sustentamos a não recepção do artigo 11 da Lei 1079. Invoca vários juristas que eu respeito, porém, é fundamental essa tese da não recepção do artigo 11 para o caso das pedaladas fiscais. Por quê? Porque, se for baseado só no artigo 10, parece evidente que não há sustentação à tese da denúncia. O artigo 10 fala que, no caso, a violação à lei orçamentária é um crime de responsabilidade. E Vossa Excelência argui a violação à lei de responsabilidade fiscal. A lei de responsabilidade fiscal não é lei orçamentária, com a devida vênia. Pela Constituição, há três orçamentos. O plano plurianual, a lei de diretrizes orçamentárias e a lei orçamentária anual, não a lei de responsabilidade fiscal. Ela não é orçamento, ela regula as finanças públicas. Então, não há tipicidade, a caracterização disso. Então, se cai o artigo 11, cai tudo. Então, Vossa Excelência, sabendo disso, hábil jurista que é, disse, não, não tem problema. O artigo 11 foi recepcionado, sim, pela Constituição. O artigo 11 foi recepcionado pela Constituição. Por que foi recepcionado? Porque, embora tivesse na Constituição de 46, não constou da Constituição de 67 a mesma situação, nem da Constituição de 88, aquela guarda de dinheiros públicos, etc., o 11 é igual ao 10.
Ou seja, são próximos e o valor está... Com a devida vênia, Vossa Excelência chega a sustentar que o rol é exemplificativo e cita o emérito juiz Geraldo Brindeiro, que todos nós conhecemos como defensor desta tese, ex-procurador-geral da República, do governo Fernando Henrique Cardoso, jurista que todos nós conhecemos. Mas eu trago em minha colação José Afonso da Silva e Luiz Roberto Barroso, que tem um artigo específico, um parecer específico, dizendo que o artigo 11 não sobreviveu. Por que não sobreviveu? Porque a Constituição, ela não é taxativa na tipificação. Aí pode dizer que você nem seja exemplificativa, mas nos bens jurídicos tutelados ela é taxativa. Porque, na medida em que ele fala atentatória à Constituição, os bens tutelados estão ali postos. É o que diz Zé Afonso. Talvez Brindeiro não diga isso, mas Zé Afonso diz. Ora, eu estou comparado em magnífica doutrina, e você nem sequer considerou esse aspecto. Ou seja, a tese das pedaladas fiscais não encontra amparo no artigo 11, porque ele não foi recepcionado pela Constituição de 88, porque ele já tinha caído na Constituição de 67. Portanto, é só o artigo 10. E o artigo 10 fala de violação à lei orçamentária, à lei de responsabilidade fiscal não é lei orçamentária. Eis porque Vossa Excelência sequer se debruçou sobre o artigo do ministro Luiz Roberto Barroso e de outros, porque Vossa Excelência queria realmente sustentar que não caísse o artigo 11, porque é perigosíssimo para a tese de quem quer o impeachment que caia o artigo 11. Prossigo. Entro agora na falta de justa causa. Vossa Excelência, vamos falar primeiro dos créditos suplementares. Vossa Excelência baseia o raciocínio em algumas premissas que eu quero contestar. A primeira, na página 70. Vossa Excelência afirma: como pode haver excesso de arrecadação em um cenário de queda de receitas? Nobre senador, é noção cediça, pisada, repisada, que quando se fala de crédito suplementar, nós não falamos do excesso de arrecadação como um todo, mas de arrecadação no órgão. Com a devida vênia, ninguém examina a arrecadação como um todo. Isso não existe na história brasileira. Aliás, se for fazer isso, então... eu não sei com as teses que estão aqui postas, como é que alguém vai governar daqui para frente. Claro, mas o excesso de arrecadação é por órgão, não geral. Então, como Vossa Excelência precisa demonstrar que não havia lastro legal, o senhor fala assim: olha, abriram créditos sem ter excesso de arrecadação. Meu Deus, mas essa arrecadação do órgão. Então, se o fundo X tinha uma previsão de receita e teve mais, é aquilo que justifica o crédito suplementar, e não toda a arrecadação da União, como diz Vossa Excelência. Esse é um equívoco, com a devida vênia, insustentável na prática do direito financeiro. Podemos pegar todos os especialistas, que sempre foi feito assim. Inclusive, na época de governos anteriores, governo Lula e governo Fernando Henrique Cardoso, que baixou 101 decretos de créditos suplementares dessa mesma maneira. Vossa Excelência diz o seguinte: metas. Vossa Excelência esqueceu algo central da tese da defesa, que é o decreto de contingenciamento. Vossa Excelência não analisou essa questão. Você não analisou que nós afirmamos a defesa que não havia ofensa à meta fiscal porque houve contingenciamento. Não está no relatório, isso não foi dito. Você esqueceu disso. E Vossa Excelência fez análise o tempo inteiro como se a meta fiscal fosse uma meta orçamentária. Não é. Não é meta orçamentária, é meta fiscal. Fiscal é gasto. E Vossa Excelência esqueceu disso. Então, você fala o tempo inteiro do orçamento. Orçamento é uma autorização, pode gastar ou não gastar. É o contingenciamento que bloqueava. E Vossa Excelência não analisou isso. Então, é um erro de premissa da concepção de Vossa Excelência. Ou seja, Vossa Excelência fala: olha, não tinha espaço fiscal. Mas como não tinha se eu contingenciei? Claro que tinha. Claro. E aí eu quero fazer uma observação importante, porque há numa base legal para os decretos, numa base legal para os decretos, numa tipizada de lei também. O artigo 4 da lei orçamentária dizia: ah, mas o artigo 4 não podia dizer porque exigia compatibilidade com a meta fiscal. Compatibilidade é uma coisa, limite é outra. O que é ser compatível? É ser adequado. O que é ser adequado? É eu demonstrar objetivamente que eu posso fazer isto, mas não vai afetar a meta. Como é que eu demonstro isso? Mostrando o decreto de contingenciamento. E Vossa Excelência não falou sobre isso. Ou seja, mostrando o decreto de contingenciamento que eu mostro que a meta não foi afiscada. Havia compatibilização? Sim, havia, porque eu tinha excesso de arrecadação no órgão, eu poderia fazer esse remanejamento, baixei um decreto de contingenciamento que impediu que a meta fiscal fosse ferida.
E aí, Vossa Excelência chega a dizer que isso vai ser analisado mais tarde. Mas como mais tarde? Isso é um indício fundamental. A presidência da República vai ser afastada sem que isso seja considerado, sem que se demonstre qual foi o acréscimo efetivo que esses decretos trouxeram na meta? A defesa mostrou a saciedade que a meta não foi ferida pelos decretos da dona Anastasia. Vossa Excelência não entrou nisso. Nós juntamos várias notas técnicas demonstrando que a meta fiscal não podia ser cumprida por causa da queda da receita. Tem estudos, mostram isso. Vossa Excelência deu uma linha sobre isso. Uma linha. Não falou praticamente da tese do decreto de contingenciamento, não falou de que a meta... E tenta associar sempre como se fosse um objetivo orçamentário formal. A meta fiscal não é formal, a meta fiscal ela é real, do gasto, de quanto se gastou, por isso que ela é fiscal. Caso contrário, ele teria dito meta orçamentária. Não disse meta orçamentária, disse meta fiscal. E o que determina o fiscal? O contingenciamento, segundo a própria lei de responsabilidade fiscal, não o decreto. O decreto vê o excesso de arrecadação, mexe no orçamento e ele não afeta a meta fiscal. Por quê? Porque eu contingenciei. Ah, mas vocês não estavam cumprindo, porque caiu a receita. Não porque baixou o decreto. Né? A relação de causa e efeito é fundamental. Como eu disse na sessão passada, o índio acreditava, quando ele batia o tambor, chovia, que havia uma relação de nexo causal. Mas você tem que demonstrar, não? Percebeu-se que nem sempre que ele batia, chovia. Então, vamos fazer no mesmo caso. Qual é o nexo causal entre decreto e ofensa da meta? Não há. Não há, porque foi a receita que caiu. Então, e isso não está trabalhado no relatório, isso não está dito com a devida vênia no relatório em momento algum. Aí, Vossa Excelência insiste na tese e me permita repisá-la, de que a meta é anual. Perdão, Vossa Excelência concorda que a meta é anual. Mas, citando o artigo 9º, e o 9º, a lei de responsabilidade fiscal, fala, não, mas olha, tem aqui os relatórios, hein, que tem que ser feitos e tal. Vamos ler a lei com a devida vênia? E a lei aqui me desapareceu, mas se eu achá-la, eu leio, mas vou citar de cabeça com a devida vênia. O artigo 4º, parágrafo 1º, diz claramente que a meta é anual. Claramente. E depois o artigo 9º, 4º, fala o seguinte, que serão expedidos os relatórios para simples avaliação, demonstração e avaliação. Ô, senador Anastasia, demonstrar e avaliar não significa comprovar cumprimento. Eu avalio para verificar se eu tenho que tomar medidas para alcançar até o final do ano a meta. Claro, vamos, me permitam ler a lei de responsabilidade fiscal, ela é tão clara, tão clara. Pena que eu não acho aqui, achei, olha, achei, ela sumiu, como sempre acontece nessas horas, mas olha aqui, olha. Artigo 4º, parágrafo 1º. É tão cristalino que... não, eu estou para avaliar, estou errando aqui a lei de novo. Está aqui, ó. Pronto, agora achei. Artigo 4º, achei. Artigo 4º, parágrafo 1º, está aqui, ó. Integrará o projeto de lei de diretrizes orçamentárias, anexos de metas fiscais, em que serão estabelecidas metas anuais. Portanto, meta é anual. Meta é anual. Muito bem. Vamos agora ao artigo 9º, parágrafo 4º. Até o final dos meses de maio, setembro e fevereiro, o Poder Executivo demonstrará e avaliará o cumprimento das metas. Avaliará o cumprimento das metas. Em audiência, eu vou avaliar se a meta está sendo... Para quê? Para tomar ou aumentar o contingenciamento. Ou tomar medidas que aumentem a receita. É para isso que esse relatório... A meta é anual. Caso contrário, bastará um dia de governo, senador Álvaro Dias, um dia, para que a meta seja descumprida. Quero ver quem governa assim. Nem empresa privada governa se ela tem uma meta ao final do ano e em 2 meses não atingiu a meta. Ninguém governa assim. Está se criando uma situação impeditiva de qualquer governo poder atuar. É impossível que alguém governe dessa forma. Eu tenho uma meta anual, mas eu tenho que cumprir todo dia essa meta. Mas o que é isso? Eu posso ter problemas de queda de receita no mês, eu posso ter problemas que me atingem, aí eu tenho que atingir bimestralmente a demonstração disso. Eu quero ver quem conseguirá governar assim. Quero ver quem consegue governar com esta lógica. Bem, e aí o que mais me espanta, senador Anastasia, é que, a meu ver, não há ilegalidade. Os decretos foram baseados no artigo 4º, mas Vossa Excelência não faz nenhuma menção ao dolo da presidência nesses decretos, nenhuma. E nós apresentamos um forte arrazoado. O que, que nós dissemos? Em primeiro lugar, que houve uma mudança da opinião do TCU, Vossa Excelência se omitiu e não disse nada a respeito.
Claro, porque se Vossa Excelência concordasse que houve uma mudança da decisão do TCU, Vossa Excelência teria que dizer que não houve dolo, porque o TCU sempre admitiu isso. Inclusive, na defesa, nós mostramos que, em 2001, o governo Fernando Henrique Cardoso passou 101 decretos idênticos a este. Mudou a meta por responsabilidade fiscal, por medida provisória. E não cumpriu no executivo a meta, mesmo alterada. E sabe o que o Tribunal de Contas da União disse na época? Olha, vamos aperfeiçoar o planejamento. Era evidente que o Tribunal de Contas da União, está na nossa defesa, aceitava isto. É evidente. E se o Tribunal de Contas aceitava, como imaginasse que a Presidente da República agiu de má fé quando baixou os decretos? Não há dolo. Vossa Excelência não disse nada a esse respeito. Nada. O relatório não diz absolutamente nada. Segundo ponto. Nós falamos que todos os decretos foram baseados em pareceres técnicos. Mostramos, inclusive, o ITER. O ITER. Vossa Excelência não disse nada. Teve pareceres da AGU justificando os decretos. Teve pareceres técnicos justificando. Vossa Excelência que disse que não. Claro, porque se Vossa Excelência disser sobre isso, tem que dizer que não houve má fé, porque a jurisprudência é pacífica ao dizer que quando um chefe de executivo toma decisões baseadas em pareceres técnicos, não há má fé dele. Vossa Excelência não enfrentou essa questão, embora colocada na defesa. Terceiro, vários despedidos são feitos por outros órgãos. Vossa Excelência não colocou a questão. E eu vou trazer a colação aqui, se você me permite, algo que chama a atenção. Nós tivemos pedidos do Poder Judiciário nesses decretos. Sabe quem aprovou? O CNJ. O Conselho Nacional de Justiça aprova expressamente que o Executivo, a pedir para o Executivo, que por decreto faça isso. O Conselho Nacional de Justiça. Ora, o Conselho Nacional de Justiça pede ao Presidente da República que, por ato do Poder Executivo, se baixe um crédito suplementar e a má-fé da Presidenta da República, senhores... Onde está a má-fé? O Judiciário pediu, o órgão que fiscaliza o Judiciário, o Conselho Nacional de Justiça, assinado por vários ministros do STJ e do STF, pedem. Então, são eles coautores do dolo? Serão eles punidos também? Ou isto é um pretexto que se utiliza para atacar as tropas da República? Vocês também não abordam que 70% dos valores do decreto foram para o MEC por uma decisão do Tribunal de Contas da União. Não aborda. Todos esses aspectos descaracterizadores do dolo da Presidência da República, o parecer se omite. Por que se omite? Porque não poderia enfrentá-los. Por que, que não poderia enfrentá-los? Porque senão teria que absorver a sua presidente. É evidente. Por que, que alguém se omite de analisar uma questão? Porque ela é incômoda ou porque esqueceu. Jamais o senador Anastasia esqueceria. Então, só posso... O ânimos condenatório fez com que o dolo não fosse apreciado. Nenhuma dessas questões foi rebatida. Vocês não dizem que o Tribunal de Contas não mudou de opinião, como chegou a dizer o relatório da Câmara. O relatório da Câmara chega até a ser curioso, porque ele diz, olha, a discussão era pública, e nós provamos que não era pública. E que no relatório prévio do ministro Augusto Nardi sequer falava dos decretos. Que depois que o Tribunal de Contas abriu o processo, não foram baixados mais os decretos. Nós provamos isso. Então, agora não se fala mais. Ah, mas o Tribunal de Contas não havia apreciado a questão. Havia. Eu mostrei a conta de 2001 do presidente Fernando Henrique Cardoso, em que se analisa os decretos e se fala, vamos aperfeiçoar o planejamento. Mas ninguém falou que houve dolo nem crime de responsabilidade, nem rejeitou as contas na época. Esta questão não está enfrentada. Mudou-se a jurisprudência e quer se punir retroativamente. Mudou-se a jurisprudência e quer se dizer, olha, sabe você que achava que aquilo era certo? Eu achava que era certo, mas eu mudei, agora você será punido com a perda do seu mandato. É isso que está se dizendo? É correto isto? E por isso que isso não é enfrentado em nenhum momento no relatório de Vossa Excelência com a devida vênia. Passemos ao plano Safra. Voltamos à velha discussão. É operação de crédito, não é operação de crédito? É operação de crédito? Eu ouvi aqui o nobre representante do Ministério Público de Contas dizer que o conceito de operação de crédito da Lei de Responsabilidade Fiscal é diferente do conceito de operação de crédito que se usa no direito comercial, na prática bancária e tal. Aí eu me perguntei, por que, que o legislador utilizou então a expressão operação de crédito, hein? Se ele queria um conceito diferente, por que ele utilizou aquele conceito? Ele utilizou aquele conceito porque ele queria vedar, sim, empréstimos de bancos ao governo. Ele não queria qualificar atrasos de pagamentos como algo proibido, até porque alguém se inserir na lei de responsabilidade fiscal, porque atrasa um pagamento com a devida vênia, é algo estranho. Ah, não, mas ele chega a sustentar. Atrasar pagamento é financiar. Ah, bom, então, quando eu não pago o salário do empregado, o empregado está me financiando na empresa. É isto que se quer chegar à conclusão? E o que é pior? Ao contrário das situações de 2014, o Plano Safra não tem contrato. Sabiam disso, senhores senadores?
que não há contrato entre o Banco do Brasil e o governo federal, é algo que decorre de lei, é uma operação ex lege. Então eu tenho agora um empréstimo ex lege, quando se atrasa o pagamento. Empréstimo não é aquilo que eu ajusto, que eu avanço de comum acordo entre as partes. Não é isto, empréstimo. Aqui nem contrato existe, nem acordo de vontades existe. O que existe é uma subvenção. A relação creditícia existe entre o Banco do Brasil e aquele que recebe empréstimo. Lá sim, mas não com o governo federal. O governo federal apenas equaliza aquilo que foi pago, ele apenas subsidia aquilo que foi pago. Ele não tem um empréstimo, atrasou o subsídio muito bem, atrasou. Agora, dizer que o governo federal está se financiando no plano Safra. Que isto? Quando não há nem contrato, que empréstimo é esse que não tem acordo de vontades entre as partes? Ah, mas ele de responsabilidade fiscal fala que é operação de crédito ou assemelhados, mas isso não tem a menor semelhança com a operação de crédito. Eu estou repassando dinheiro para subsidiar um programa. Aí eu não paguei, o que, é que eu sou? Inadimplente. Eu atrasei. É isto que juridicamente configura. Mas vamos imaginar, não, o tribunal mudou de opinião, perfeito, é operação, tudo bem. Quer dizer que, quando milhares de juristas dizem uma coisa e outros dizem outra, houve má fé quem optou por uma das teses? Ou seja, age com má fé quem opta por uma tese? É isto, quando ela é defendida por vários, quando ela é feita por vários governos, ah, mas o que mudou é o volume, o que mudou é a quantidade de dinheiro em 2014, não 2015, né? A quantidade de dinheiro que mudou. E desde quando quantidade de dinheiro modifica a natureza jurídica de um negócio? Desde quando? E no caso de 2015, nem quantidade de dinheiro se fala, porque a quantidade de dinheiro era de 2014. Ou seja, e o dolo? E o dolo das pedaladas? Vossa Excelência diz... Não, a Presidenta da República sabia do valor da dívida. Sabia do valor da dívida em 2014, mas não praticou atos relativos a que o Plano Safra tivesse atraso de pagamento. Me mostrem qual foi a decisão da Presidenta da República que determinou aquilo. Não há. E eu volto a insistir. Mais uma vez, nós estamos diante de um crime de responsabilidade sem ato. Mais uma vez, nós estamos diante de um crime de responsabilidade que exige um ato atentatório à Constituição, nos termos do artigo 85 da Constituição Federal, em que não se diz qual é o ato. O ato, bom, o ato depois a gente prova. O ato depois nós provamos. Afasta, depois a gente prova qual é o ato. E, se não tem ato, não tem dolo. Claro. Mas, se o Tribunal de Contas admitir, não passou a admitir, onde é que está o dolo? Se tem pareceres amparando aqui, onde é que está o dolo? E, portanto, já para... Chegando já ao final, senhor relator... É evidente a inconsistência do que aqui se coloca. É evidente que houve desvio de poder, está se fugindo de enfrentar a questão do presidente Eduardo Cunha. Espero que essa comissão finalmente se debruce sobre a questão. Se a comissão achar que o presidente Eduardo Cunha agiu corretamente, que ele não agiu com vingança, que diga, mas não que se fuja da discussão. Especialmente depois da decisão de hoje do Poder Judiciário. Não cabe mais fugir da discussão em relação aos comportamentos que o senhor Eduardo Cunha teve com o presidente, dentre os quais desencadeado esse impeachment. Vamos enfrentá-lo. Se vocês acham que não houve vingança, que ele agiu corretamente, que digam. Agora, dizer que o processo de impeachment foi aberto para atender e agradar a senhora presidente, pelo amor de Deus, vamos olhar os fatos como eles são. Claro, ele abriu por vingança. O próprio Miguel Reale disse isto. A imprensa inteira documentou. Todas as matérias de jornais estão colocadas nos autos. Então, digam que não é. Ou que vingança não é desvio de poder. Digam. Mas não vamos fugir do enfrentamento da questão. Da mesma forma, vamos olhar como foi o julgamento, os vícios que aconteceram e vamos olhar a absoluta, concluindo, senhor presidente, a falta total de provas de ocorrência de crime e responsabilidade. E concluo com algo que o presidente, o senhor relator, iniciou. Ele critica a defesa por utilizar a expressão de golpe e por desqualificar o estudo do impeachment. Ninguém aqui desqualifica o estudo do impeachment. Muito pelo contrário. O impeachment é fundamental no presidencialismo. Não existe mais a ideia da irresponsabilidade do que governa. Não existe mais, como diziam os franceses, o rei não erra. Não existe. O Estado sou eu, como Luiz XIV, não existe. O impeachment é fundamental. Mas o impeachment, para que não seja golpe, tem que ocorrer dentro de um devido processo legal, em que se respeite as garantias do processo penal, em que digam quais são os fatos, e que exista uma apuração isenta e imparcial, e ocorra o crime de responsabilidade. O impeachment é muito bem-vindo no presidencialismo. Mas a Constituição também é bem-vinda. Ambos têm que ser respeitados. Ambos têm que estar colocados. Impeachment não se separa dos pressupostos constitucionais. Um impeachment realizado com ofensa aos pressupostos constitucionais, me desculpem, é golpe. Me desculpem, é rompimento institucional.
é não só a minha convicção. E chega a dizer o senador Anastasia, eu nunca vi golpe com direito de defesa. Não, eu já vi. Eu já vi golpe com direito de defesa, já vi injustiça com direito de defesa. E os processos de Moscou não tinham direito de defesa, senador Anastasia? O julgamento de Sócrates não teve direito de defesa, senador Anastasia? Todos os julgamentos mais iníquos da humanidade foram feitos com direito de defesa? Todos. Aliás, quando se quer esconder uma iniquidade, se dá o direito de defesa retórico, onde as cartas estão marcadas, onde o jogo já está definido, onde que as pessoas já definiram o processo. O que eu estou afirmando é que o simples fato de existir direito de defesa formal, não substantivo, formal, não real, onde as pessoas já entram com a convicção formada, isto é uma decisão política e não uma decisão imparcial. E estou, portanto, afirmando que, a se consumar esse processo de impeachment, apesar do direito de defesa, nós temos um golpe. Porque o direito de defesa em si não justifica tudo, especialmente quando ele não é substantivo e quando as pessoas tomam uma decisão política e passam a não considerar mais a racionalidade dos fatos. Muito obrigado, senhor relator. Desculpa pela sua.